Atenção amantes da El Heavy Metal, Guns N' Roses regressará a México depois de muito tempo de espera. La banda californiana confirmou que encabezará o Mother of All, um de los festivales mais esperados em México sobre hard metal que se leva a cabo em Monterrey. Axl Rose, Duff McKagan, Slash, Dizzy Reed, Richard Fortus, Frank Ferrer e Melissa Riss se apresentaram por primeira vez em este evento com sua Not in This Lifetime Tour. Esta segunda edição da El Festival incluirá várias experiências musicais da El Rock Internacional, assim que devemos estar ao tanto de outros invitados para que te emociones mais. Te deixamos uma canção e uma aprovada de lo que se podrá apreciar ao Mother of All. Os boletos estão em US$ 1,60 e US$ 3,45. La preventa exclusiva para tarjeta Avente Santander inicia a partir del viernes 13 ao domingo 15 de julho. Desde las, el público general podrá adquirir seus boletos a partir del lunes 16 de julho a la mesma hora através de taquilhas de La Arena Monterrey. Superboletos ou outros pontos de venda para desfrutar de la música de Guns N' Roses, tendremos que esperar hasta el 3 de novembro, fecha em la que se levará a cabo el festival em Parque Fundidora. Qual es la canción que más te gustaría escutar em el festival? Mais informação em MSN, El Antes Y Después de las Lendas da El Rock leva toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y. Siga-nos.